Então, gente, o primeiro de todos e um dos meus favoritos é essa estante organizadora barra suporte de monitor. Mais especificamente, essa que eu tenho é da AMA Setups, o modelo Stand Pro 4 Black. E por que eu adoro ter esse carinha em cima da minha mesa? Ele adiciona uma outra camada de organização ali na superfície, além de ser um ótimo suporte para o seu monitor ficar mais alto na mesa. O Stand Pro é todo dividido, e aí eu coloco ali meu Stream Deck e o Lametric Time na estante de cima, junto com a minha interface de áudio que eu uso para conectar o microfone e o fone de ouvido no PC. E na estante logo abaixo ficam as coisas que eu uso menos frequentemente, como meu fone Echo Buds com Alexa embutido, que eu tenho um vídeo aqui no canal, hub USB, SSD externo, cabinhos, carregador, que de outra maneira ficariam jogados em cima da mesa. É um ótimo lugar para eu guardar meu MacBook também. O espaço ali é perfeito para encaixar um notebook de 13 polegadas. Outra praticidade muito grande dessa estantezinha é quando eu quero abrir espaço na mesa para fazer alguma coisa, e aí é só empurrar ali para baixo o teclado, o mouse e fica tudo organizado. Essa estantezinha com certeza tá no meu top acessórios pro setup, viu? O próximo item é algo bem básico, um porta-trecos barra porta-canetas, que se você precisa escrever ou anotar algo à moda antiga, é sempre bom ter uma caneta à mão, né não? Esse porta-trecos da AMA Setups dispensa comentários, porque tem um acabamento muito top. É feito de madeira maciça, então é uma peça bem bonita para se ter em cima da mesa. A AMA Setups também tem a bandeja organizadora, que convenientemente encaixa certinho ali na estante do Stand Pro para organização máxima. Essa bandeja também é super premium, feita de metal e madeira, e na parte de baixo ela é forrada com um tipo de feltro para não deixar arranhar a mesa. E é onde eu deixo pequenas coisinhas, né, que ficariam jogadas em cima da mesa, como cartão de memória, AirTag, powerbank, que aí fica tudo organizado e de fácil acesso ali nessa gavetinha. E por fim, mas não menos importante, esse aqui é um suporte de smartphone de madeira, para combinar com o resto dos acessórios. Esse é um suporte bem simples, mas cumpre bem o seu papel. Deixa o celular apoiado enquanto você usa o PC, para poder conferir alguma notificação que chegar, assistir um vídeo ou coisa do tipo. Como os outros acessórios da AMA Setups, ele tem uma qualidade de construção muito top, com feltro na parte de baixo para não arranhar a mesa. Todos esses acessórios no meu setup ajudam muito a manter a organização da minha mesa no dia a dia, já que assim cada coisa, dispositivo ou objeto tem o lugar certo de estar. Uma vez que eu preciso do negócio, ele tá ali, à mão, para eu pegar, e na hora de guardar eu sei exatamente onde colocar. Isso cria um sistema que as coisas ficam naturalmente organizadas e fáceis de encontrar.